your certificates, Patricia. Thank you.
Like roll in bed. What? In bed. Bed? No. And the reason you were in bed is because there's one lady who goes all over Bristol looking for beds and places for you to live. And that, without that, I don't know what we should do. I'll say something in English, a little bit difficult for you, but listen to this, see if you can get this one. There are people who make things happen. There are people who watch things happen. And there are people who didn't know anything happened. Now, the two people that make things happen, I'd like you to think about them now, is the ever busy and ever present Peter Thompson, who's the director of the school. Anthony.
Anthony. Anthony. You're fighting, aren't you? When did I come here? 2024, wasn't it? No. Yes, I think it was 24. Four. Yeah, something like that. Two weeks. Yes. Ah. That's what you don't know when you came back. You don't feel tired and bruised and everything. It's mine. Anthony. Boston. Shoes over there. Sit down, Jessica. Let me get your shoes. You want to keep some, eh? They're worse. Buster. Today, say bye bye. Tidy, Anthony. See ya, aren't you? I'm not dying. Bless you. Is Sergio and Francisco's going home today? See their mummy. Peter. Boston. Grant? Grant? Yes? Grant?
Que não há live, pessoal, são bonitas. Isto aqui é original, estás a ver? Ó, toma aqui, olha. Há um sorrisinho aqui para o pessoal dela, olha. Para Jesus, que cheiro, não é terrível, mas também, alguém se cagou.
gastar tudo. Lá está, está muito complexo. Está aqui um cheiro de gás, está bem? Está a filmar o Frederico que vai há 5 minutos. Está fixe, estás no bom caminho. Estás a ver isto? Ei! Mostra ali. Olha, tu não me vês comer, então, como é um momento histórico. Não há luz suficiente. Ah, não, deixa acabar, deixa acabar. Ele quer acabar o teste, até que ele para de filmar. 2 horas. Fecha-se. Estou bem, mas esta daqui é um bocado a ser desesperado. Não, fecha, fecha. Já chega, olha o filme para mim. Oh, o que é que é? Olha, olha, olha para ali, filma aqui. Olha, não toco. Ricardo, põe tempo, eu estou com ele filmado. Olha aqui, o companheiro. Olha, já chega, olha, para isso, foda-se, bati para a doida ainda. Olha, já chega. Esta parte está censurada, bem boia, é importante ter de ser filmado. Pá, não tens luz, vai ficar tudo. Olha, sério, já chega, que? Já estava a zero. Assim não tens filme para filmar a descolagem do campeão. Olha, pronto, para isso, meu pai. Outra avaria, né? Quer eles, quer um voo, são de casa, mas quer um voo. E digo, o inglês é a língua que mais. E os ingleses estão a fazer serra. Essas bagas são
fazem mais. Faz favor de eu quero a minha bagagem no Porto hoje. Hoje. Ah, também, eu tenho que as minhas malas. Ai, Deus. Ela se achasse eu, que já deram por volta, deram. Eu estava assim, um bocado apertado. Olha, eu tenho louça nas minhas, eu acho que é só partida. Essa merda. Ela vai-me ter condicionado. Estou. Ai, nos filmes. Estou na minha tu vais, tu vais para mim, vai filme. Estou na Akira. Opa. Vamos dar uma volta para o meio.
Mas mesmo não. As costas da vossa cadeira na vertical, com os braços descidos e o cinto de segurança apertado para a descolagem. Por favor, prestem atenção especial à demonstração sobre medidas de segurança que será feita dentro de instantes pelo pessoal da cabina.
calmado. Departing for Oporto. The aircraft is under the command of Captain Chalmers. Our flight time will be 2 hours and 10 minutes and we shall be flying at a height of 33,000 feet. We are now going to take you through our safety procedures and equipment. The safety card in your seat area shows details of escape routes, oxygen masks and life jackets. It also shows the bracing position which you must adopt in the event of an emergency landing. Emergency exits are on both sides of the aircraft. They are clearly marked and are being pointed out to you now. There are two doors at the rear, two overwing exits, and two doors at the front. Additional lighting will be provided on the aisles at floor level to help you find your way to the exits should the need arise. In the unlikely event of having to use an escape slide, leave all hand baggage behind and, ladies, remove high-heeled shoes. Please now ensure your table is folded away, your seat back upright with the armrest down, and your seatbelt fastened. The seatbelt is fastened and adjusted like this, and unfastened like this. Whenever the fasten seatbelt signs are on, you must return to your seat and fasten your belt securely. If the cabin air supply fails, oxygen will be provided. Masks like this will appear automatically. When you see the masks, remain seated and quickly cover your mouth and nose like this and breathe normally. Pulling the mask to your face opens the oxygen supply. Do not smoke at any time when oxygen is in use in the cabin. Your life jacket is stowed underneath your seat. In the event of a landing on water, remove the life jacket from its container and pull it over your head. Pass the tapes around your waist and tie them securely in a double bow at the side. To inflate, pull the red toggle as shown, and if necessary the air can be topped up by using this mouthpiece. There is a whistle here for attracting attention. Do not inflate your life jacket until you are outside the aircraft. Junior life jackets are carried for the use of small children. Finally, ladies and gentlemen, please study the safety card carefully, and thank you for your attention. Não, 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 não
Ora bem, vamos entrar na pista. E é todos os colegas, não sei se estão a ver. Esse já vai. Vai, vai, vai. Olha o meu andar. Flight with us. And please keep your seatbelt securely fastened at this time.